Rádio IVE 18:37. O perigo está à solta. A quadrilha da facção do Bigode fugiu esta semana do presídio de maior segurança mínima do estado. Voltaremos a qualquer momento com mais informações. Boa, menino! Tamo aí, Chicão. Tamo na rádio, tamo famoso, rapaz. E faz. Presta conta dos meus lucros agora, quero dizer. R$5. R$5? A crise tá difícil pra todo mundo. Por isso que eu falo que o crime não compensa. Arriscamos nossa vida e não temos 13º, não temos seguro de vida, temos que arriscar nossa vida e comer esse rato miserável todo dia. Lembra o que a velha falava, Chicão? Lembro. Chicão, meu filho. Estuda, Chicão. Tranquilo, pessoal, tranquilo. É só a crise, isso vai mudar, vai melhorar. Vamos jogar o nosso jogo, vamos? Aqui, ó. 4 iguais. Todas iguais. Eu ganhei. Não, anta. É o contrário, sim, ó. Todas iguais. Eu ganhei. Ah, com você não se joga. Ganhei. Não, senhor. Tá por tudo, não? Tudo diferente aqui. Então, ganhei. Quem manda aqui? O senhor. Mudei a regra. Diferente ganha. Eu ganhei. Sim, senhor. Eu sou o chefe aqui. Sim, senhor. Entendeu? Sim, senhor. Pera aí. Alô? Quem tá falando? Oi? Oi, querido. Sim? Eu já tô indo. Não vou atrasar hoje, não. Eu prometo, querido. Sim. Passar na padaria? Claro que eu passo. Tudo que você pede eu faço. Eu vou. Eu pego as crianças também, pode deixar. Que... Tá? Não vou atrasar nem um minuto, eu prometo. Tá bom? Tchau. Quem é que manda? Que tá olhando? Quem manda aqui? O senhor. Quem manda aqui? O senhor. Então tá, então. Eu mando aqui, entendeu? Sim, senhor. Olá, senhores. O que tá querendo? Calma. Aqui é onde eu encontro a facção dos Bigodes? É? Por quê? Muito bom saber. Calma. Quem é o chefe aqui? Ele. Eu. E você, quem é? Eu sou o Gil. Ah, Gilberto Gil. E eu sou o Super Mario agora. Cala a boca. Espera. Eu sou o Gil Gates. Gil Gates, rei da tecnologia. Cala a boca o quê? O que você tá querendo aqui? Olha só, eu tenho um trabalho pra vocês. Eu quero contratar vocês. Aqui está o dinheiro. De onde veio este dinheiro? Terá mais. Agora tá falando a minha língua. Eu tô fora. Não. Eu saí da cadeia semana passada, Brigou. Não vou voltar. Calma, agora vai dar certo, Chicão. Vai dar certo. Espera, olha só. Escutem bem. Eu quero ser o rei da tecnologia no mundo. E quero dominar o mundo. Entendeu? Todas as redes sociais serão minhas. Eu vou dar um apagão. Um apagão geral. Tudo ligado à tecnologia será meu. Entendeu? E eu quero contratar vocês. Interessante. Agora, eu sou o chefe agora. Tu não vai mandar aqui não, maluco. O chefe aqui é ele. Calma, Chicão. O patrão tá falando. Gostei de ouvir. Então é o seguinte, para terminar a nossa conversa, vamos manter isso aqui em segredo. Entendeu? Em segredo. Vocês não me conhecem. E eu procuro vocês. Entendeu? Pode deixar com a gente. Facção do Bigode. Fechou. É nóis. Assim que eu gosto de ouvir. Eu dominarei o mundo. Fica comigo.
tudo certo, cara. Tranquilo. Conexão Real. Bom dia, pai. Vamos? Vamos lá. Filho, coloca o cinto. Ai, pai. Versão brasileira, Eve Brasil. Ei, filho. Até que não tá com trânsito hoje, acho que vai dar pra você chegar a tempo na faculdade. Filho? Ô pai, eu tô mexendo aqui, ó, tô falando com o Haroldo aqui. Não consigo falar com o filho, tá aqui. E na faculdade lá, como é que tá? Filho? Filho? Oi! Como que tá na faculdade lá? Olha, eu tô falando aqui com a mina aqui, não dá. Eu tô falando aqui com ela. Mas sou seu pai, tô aqui, vamos conversar. Como eu vou fazer com esse menino? Nenhum jovem não consegue mais conversar com a gente. Juninho. Oi, pode falar. O que você tá mexendo aí? Eu tô no WhatsApp aqui. Muito boa essa piada. Qual piada? Não, aqui, você não vai entender. Você não tá ligado nessas paradas, não. Mas como assim não vou entender? Não vai entender a piada, não vai. Me conta. Deixa eu ouvir uma música aqui, dá licença. Eu ponho aqui uma... Vamos ouvir uma música aqui junto no carro? Não, você não tem as músicas que eu tenho aqui.
achei! Olha aí, ó! Pikachu, olha! Olha a rua aí, não, toma cuidado! Com o quê? Toma cuidado, quase te atropelo! Não, Pikachu, achei! Pica quê? Chu! Obrigado! Tá procurando dois meses! Que negócio é esse? Pica! Pikachu! Ah, ele quê? É Pokémon! Pica quê? É Pokémon! Você não entende dessas coisas? Oh. Então me explica, filho! Ah. Estado de alerta. Todos os meios de comunicações digitais foram afetados, a internet e alguns satélites. Não se sabe ainda ao certo as razões disso. O governo está tentando apurar os fatos. Estamos na rua com algumas imagens dessa catástrofe.
voltamos a qualquer momento com mais informações desse apocalipse digital. Acontecendo, Juninho? Eu não sei, o celular não tá funcionando, não tô conseguindo mandar o WhatsApp, tá tudo parado, o semáforo tá parado. Eu também tentei acessar, estamos sem rede completamente, o que que aconteceu? Sem Wi-Fi? Sem Wi-Fi. Ai, meu Deus. E o simulado hoje à noite? Eu tenho a solução, minha tia Lurdinha, ela me ensinou tudo que eu sei, eu devo a ela. Ela me falou de um tal de orelhão. Que é isso, orelhão? Orelhão, é um telefone público com fio ainda. Com fio ainda. Me falaram que tem um pra rua aqui pra baixo, seguindo essa avenida. A gente consegue passar o WhatsApp? Não, a gente vai ter que fazer ligação. Ai. Eu tenho o número dela, vamos tentar ligar pra ela. Olha, é isso aqui que eu falei que é o tal do orelhão. Isso, olha, é um telefone com fio ainda. Mas aonde desbloqueia isso aqui? Não sei, vamos tentar desbloquear. Deve ser aqui, ó, tá falando alguma coisa. Mas alguém tem crédito? Como é que faz crédito, isso aqui? Peraí, a tia Ludinha me deu um cartão aqui. Eu acho que ele funciona, peraí. Digita o nome dela, o número dela. Tá chamando. Fala com ela. Alô? Alô, tia Lurdinha? Oi, tia Lurdinha, tudo bem? Tudo, graças a Deus, e com aqui, você? Aqui também tá... A gente também tem... Tá tudo bem, tia. Tudo bem. Não, é fora o caos que tá acontecendo aqui, tia. Você ficou sabendo que estamos todos sem internet, sem... Bem feito. Sem telefone, sem nada. A gente não sabe o que fazer, tia. A gente tem uma prova na faculdade, a gente não sabe o que a gente faz agora. Bem feito. Bem feito por quê, tia? Vocês só sabem fazer as coisas de celular, que a gente faz? Internet. Eu não sei. Vai de bicicleta. Bicicleta? Ué, que é bicicleta, tia Lurdinha? Bicicleta é aquele negócio de duas rodas. É, parece uma moto, tia Lurdinha. Não, não tem motor. Não tem motor, pedala. Tem que pedalar. Pedalando. Então tá bom, tia Lurdinha, a gente vai ver o que a gente faz aqui. Obrigado. Isso, se vira. Tá bom, tia Lurdinha. Muito obrigado. Isso. Fica com Deus. Amém. Tchau. Fica com Deus também. Tchau. Se vira. O que ela falou? Ela falou pra gente pegar essa tal dessa bicicleta. Mas o que é bicicleta? É que nem uma moto, só que não onde tem que motor. A gente vai conseguir uma bicicleta? Eu não sei onde a gente vai conseguir uma bicicleta. Bora, bicicleta, relógio. Relógio não, bicicleta. Bicicleta tá difícil de carregar. Vamos, guarda-chuva, relógio, óculos escuro. Olha, o japonês aqui, ó, vendendo bicicleta. Falou, Tanaka. Bora, 180 leal. Nossa, que isso. 180 leal, mas tem relógio, tem guarda-chuva. Você tem cara de que joga baralho. Nós somos baralho, tá barato, baralho. O Mitsubishi, nós somos... Toshilo. Nós somos Toshilo, você tá com gelo no, hein? Gelo no, hein? Vou comprar 5 leal. Não, quero não. 5, não vai comprar? Essa cara, essa cara. Vai comprar? Lelógio? Tem lelógio. Não, não. Se você falar o meu idioma, eu quero uma bicicleta, eu quero comprar bicicleta. Vende. Ah, vende? 180. O quê? Não, muito cara, ajuda a gente aí, a gente é universitário. A gente não tem dinheiro. Não, 150 então. Dinheiro, não dinheiro, não tenho. Não, com guarda-chuva 180, sem guarda-chuva 200. Não, abaixa esse preço, a gente precisa... É 50 reais. 50 reais. 50 reais você tem? Você ganha, mas não troca. O quê? Não troca, 50, sem troca, não, sem nada. Se não troca, eu pago 20. 20 reais. 20 reais. 20. 20. Toma, 20 reais. Pra você. 20, 20 reais. E aí eu levo a bicicleta. Bom, leva. Pode ser. Só que nós somos 4. A gente precisa de mais uma bicicleta. Mais uma bicicleta? Onde a gente consegue? Opa, mais uma bicicleta. Chegou a bicicleta. Ah. Mas 20 leão, agora. 20 leão mais. Que? Meu Deus! Gastação! 20 leão! Obrigado, né? Lelógio! Tá, okay. Como é que sobe nisso aqui? Não sei. Falou? É aqui? Meu Deus! E esse aqui, pra que aí, serve? Já sei. Espera. Assim, ó. Ali. Vai. A bola! Olha isso! Tá falando que não tem... Hoje não tem simulado? Foi adiado por causa da falta de internet. Ai, não acredito, tá tudo cancelado. Eu
que a gente vai fazer? Não vale. Também não vale. Vamos comer. Vamos. Ah, vamos embora então. Bora. Olá, estamos de volta com mais informações dessa catástrofe digital. Estamos com o nosso repórter na rua, trazendo mais informações da opinião do povo. É com você aí, William Cabrone. Traga informações, como anda a opinião do povo na rua? Olá, Cabrini. Estamos aqui ao vivo, trazendo mais informações desse grande apagão da internet. E agora vamos conversar com a população para saber o que, é que ela está pensando sobre tudo isso. Segue comigo, Faísca. Vem, Faísca. Segue aqui. Olá, como é que está a senhora? Como é que é o nome da senhora? Magda. Dona Magda. O que, é que a senhora está achando desse apagão da internet? Viver sem a internet. Muito bom. Podia apagar de vez. E o que é que você acha? Dá pra viver sem a internet? Com certeza. Dá pra viver? A gente vive com Jesus e com Deus, não é com internet? Não precisa de internet. Não, precisa não. A gente precisa trabalhar pra viver. Não precisa de internet, não. Tô achando ótimo, porque o povo não conversa mais, não olha um na cara do outro pra conversar. É só no zap, zap, zap. Vem comigo, Faísca. Quero imagens, quero imagens. Agora vamos entrevistar uma comerciante aqui que ela vai dar o testemunho dela de como é que é viver sem a internet durante esses momentos. Olha, gente, foi sensacional esse blackout. Eu vivi a minha vida com a minha família. A gente ficou um bom tempo sem conexão de celular. Houve diálogo, houve conversa, houve uma estrutura familiar. Foi muito bom. Mas agora a gente tem que conversar, porque esse caos todo, o trânsito tá parado, tá tudo parado, não tem internet. Como que a gente vai sobreviver nesse mundo assim? Não tem como. Comendo! Não, que comer? Você só pensa em comer? Calma, calma! A gente poderia fazer alguma pesquisa, alguma coisa, mas não tem internet. Ai, meu Deus, não tem internet. Olha, eu há uns 2 anos atrás, eu fiz um curso de investigação. Então eu entendo algumas coisas assim. Então a gente podia fazer uma investigação para saber o que, que aconteceu, quais foram as causas. Bem capaz. Claro. Pronto. Eu tô falando, mas é sério, a gente tem que procurar agora. Só que nós não temos internet, o que a gente vai fazer? Ah, a tia Lurdinha, ela me falou de um livro. Primeiro a tia Lurdinha nos manda andar de bicicleta. Tô cansado mas de andar. É sério, a tia Lurdinha, tudo que eu sei eu devo a ela. Tudo que ela fala é difícil, né? Não, é uma coisa fácil. Ela falou de um tal de livro. Livro? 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 Que isso, livro? Tipo um caderno já escrito. Quem que vai usar um caderno já escrito? É pra gente pesquisar, em vez de ter no computador, a gente tem na mão ali. Eu sei no lugar que tem isso. Palhaço. Na biblioteca. Na biblioteca? Isso, tem um monte de livro, inclusive tem uns livros que tem poeira, teia de aranha. Não, mas então vamos fazer assim, vamos na biblioteca porque a gente tem que pesquisar isso. Isso, tem uma na faculdade, tem uma. Então vamos lá. Vamos pra faculdade, mas vamos comer primeiro. Vamos comer primeiro, senta aí, pô. Vamos comer. Vamos comer. Você só sabe comer, você só pensa em comer 1 ou 30? Obrigado, hein? Obrigado. E aqui está. Uhul! Aqui, pessoal, essa é a biblioteca que eu falei pra vocês. Aqui que fica isso que são livros. Então aqui que a gente deve encontrar isso. As coisas. A gente vai pesquisando, tentem pesquisar sobre informática, sobre eletromagnetismo. Tem coisas escritas. Ai, deve ter alguma coisa nesse arquivo aqui. Ai, não sei. Procura, procura. O que tem aqui? Aqui tem uma coisa. Aí. Peraí, aqui fala que tiveram 2 pessoas que trabalharam numa peça eletromagnética capaz de causar um blackout eletrônico. Esses devem ser os nossos suspeitos. É isso mesmo. Um fala... O nome dele é Gil Gates. O Gates, aquele milionário. Isso, da informática. Isso, aquele mega ricaço. E o outro? E tem outro nome aqui, fala Tito Antônio Paredes. Alguém faz ideia de quem seja? Não, quem é esse? Nem ideia. O que que aconteceu? O que que será que aconteceu com eles? A gente não tem a menor ideia do que pode ter acontecido. Ai, meu Deus. E o que a gente pode fazer agora? Não temos ideia nenhuma. Um é um ricaço, impossível da gente falar com ele, e o outro não é ninguém. Como a gente vai conseguir falar com eles agora? Por agora eu acho que a gente tá travado, a gente não pode fazer nada. Não, então é melhor a gente ir, estou com fome. Vamos comer. Ai, só pensa em comer, né, seu burro? Eu concordo com ele hoje, vamos comer. Embora. Vamos comer. Vamos embora clarear essas coisas, depois a gente mexe com isso. O que é isso? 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 O que é isso?
que a gente vai descobrir agora. Ah, olha aqui, gente. Aquele multimilionário que a gente tava conversando agora na biblioteca. O Gil Gates. Isso. Ele pode ter causado isso tudo. Ai, mas não tem como a gente procurar ele, achar ele. Ei, meninos. Eu não pude deixar de ouvir a conversa de vocês, mas vocês sabiam que eu já estudei com esse rapaz aí da revista? Com o Gil Gates? Verdade, mas a gente tá precisando falar com ele. Será que você tem como ter contato com ele ou conhece alguém que ainda conhece? Não tenho contato não, mas eu me lembro que ele era unha e carne, com mais um rapazinho. Que era amigo da faculdade, eles andavam juntos muito tempo, o tempo todo. E como que ele chamava? Eu sei que a gente brincava com o sobrenome dele, que era Paredes. Paredes? É, mas o apelido dele era Nequinho. Nequinho? Nequinho. Pera aí, né? Gente, eu tenho que ir. Oi, você vai onde? Espera. Vamos abrir ele. Obrigado, São José. Uma pesquisa na biblioteca. Eu vi nos registros de 1985 que um Gil Gates e um Tito Antônio Paredes, eles fizeram esse mesmo blackout nesse ano. Eu queria saber, quem é esse Tito Antônio Paredes? Por acaso é o senhor? Por que seria eu? Eu fui na banca de revista, encontrei com um jornaleiro, ele falou que tinha um Nequinha e um Gil Gates, que eram muito amigos, que fizeram esse blackout. Foram eles que fizeram. E eu sei que Nequinha é seu apelido de infância. A vovó sempre te chama de Nequinha. Sim, filho. Eu sou o Tito Antônio Paredes. Pai, mas então é você que tá fazendo todo esse blackout? Filho, a história é longa, eu te explico depois, quando a gente sair daqui. Só que eu estudei junto com o Gil Gates e nós juntos desenvolvemos esse projeto. Era com outras intenções, era para ser um projeto que ajudasse a humanidade, mas enfim. Agora ele colocou isso em prática, mas eu sei como nós podemos desfazer. Você me ajuda, filho? Ajudo, pai, ajudo. Eu sei onde nós temos que ir e o que nós temos que fazer. Tá bem, pai, e o que a gente tem que levar? Filho, leva isso aqui. O que é isso? Com isso nós vamos conseguir desfazer todo esse projeto. Vamos! Vamos! E agora, pai, quem poderá nos defender?
Eu vou ajudar você! Haroldo! Isso! Isso! Você? Peguem eles! Desliga só, hein, querosene. Agora esses caras vão entrar no porreiro. É, agora a corda vai fumar, hein, ó. Toshiro Panaka, 21 anos, 34 missões concluídas. Especialidade: disfarces. Central, nosso agente localizou o alvo. Estamos executando o procedimento. Filho, conseguimos! Isso! A polícia acaba de apreender a quadrilha que causou todo esse transtorno digital. Temos informações direto da DP com nosso repórter William Cabrone, onde vai nos dar mais informações sobre este caso. Olá, Cabrini, boa noite. Estamos aqui de frente ao tribunal, onde acaba de encerrar o julgamento dos emiliantes que estavam suspeitos de causar toda essa paralisação. Isso é mentira. Vamos tentar colher uma palavra aqui rapidinho. Isso é uma mentira, é uma mentira. Eu sou empresário. Olha, eu vou processar vocês. Isso é rico. Uma palavra, por favor. Tá tendo um engano. Olha, eles falaram. Bora atrapalhar. Bora atrapalhar. Bem, Cabrini, você pode ver que tudo acabou bem, tudo voltou ao normal. E agora todos os bandidos voltam para a cadeia e tudo é provado que o crime não compensa. Que bom, filho, que agora as coisas mudaram, não? A gente até tem tempo para conversar agora. É verdade, pai, muito bom mesmo. E filho, vai. Esse aqui não é o Haroldo? É o Haroldo, pai, e esse é o velhinho do Pokémon. Do Poké quê? Do Pokémon. Opa, como vai? Tudo boa bom? Boa tarde. E aí, vem, Haroldo. Tudo certo? E Haroldo? Bom, tudo bom? Bom. Bom. Partidinha okay. De xadrez? Xadrez é melhor que Pokémon, né? Pikachu não leva nada, né? Ah, não, é muito melhor. Agora né? Teu amigo aqui, né? Aproveita aí, viu? Bota aqui um abraço. Tchau. Tchau. Um abraço. E pai, o Beto e o Jailson aqui, ó. Olha só, eles estão fazendo a leitura agora, né? Você viu? E aí? Boa tarde. Tudo bom, Beto? Tudo bem? Tudo bom? E aí, Jailson? Tudo bem? E aí, o que estão lendo? Olha isso aqui, Sr. Ness. Perder 10 quilos em 3 dias. Agora sim a coisa vai pra frente. Agora chega no eixo, hein? E você, Beto? O que você tá lendo? Receitas de cozinha. Ah, tá. Tá bom. Bacana. Boa leitura, viu? Depois fica impressionado com ele aí. Tá bom? Até mais, Beto. Até mais.
É, filho, depois desse blackout as pessoas estão usando menos o celular, estão tendo mais contato umas com as outras, né? É verdade, pai. Eu mesmo, quando aprendi a dominar essa conexão virtual, eu pude ter mais conexão real com o senhor, com a mãe, com meus amigos. E queria até pedir perdão, porque eu só ficava no celular, nem tinha tempo para conversar com o senhor direito. Que bom, filho. É uma grande lição que você aprendeu. Só que eu vou te mostrar uma coisa. Tem uma conexão que é ainda mais real do que essa. Ah, é, pai? Qual é? Vem comigo, eu vou te mostrar. Nós vivemos em Jesus.